Our struggles are deeply connected. Nossas lutas estão profundamente conectadas. This is especially true because national and local governments in Brazil have deep military and security relations with Israel's regime of occupation and apartheid. E isso é especialmente verdade em função do fato de que governos nacionais e locais no Brasil têm uma conexão muito profunda e direta com as forças militares e de seguranças dentro do governo de Israel, ou de regime de Israel. They import from it technologies and training, which were field tested on our bodies to repress Brazilian social movements and to kill the black and the poor. E eles importam essas tecnologias e esse treinamento utilizando nossos corpos como um campo para testes, de forma a reprimir movimentos sociais brasileiros e assassinar pessoas negras e pessoas pobres. We continue to internationalize our popular resistance, they write. Nós continuaremos a internacionalizar a nossa resistência popular e conectar. Okay, should we start over? Yeah. Okay. We will continue, they write, to internationalize our popular resistance. Nós continuaremos a internacionalizar a nossa resistência popular. And to connect our struggles to end militarization and racist oppression from Rio's favelas to Palestine. E continuaremos a conectar nossas lutas para encerrar a militarização e a opressão racista nas favelas do Rio e também na Palestina. Desde as favelas do Rio até a Palestina. Together, they conclude, we commit to continuing to strive for the world Marielle dreamed about, a world of freedom, justice and equality for all. Juntos e juntas, nós nos comprometeremos a dar continuidade à luta que Marielle visualizou para o mundo, a luta para um mundo no qual a liberdade e a justiça e a igualdade beneficiem a todas e todos. Marielle presente. Uhul!